Olá, tudo bem? Eu sou Ju Vieira e esse é o canal do Hospedim. Por aqui a gente fala de hotelaria de forma descomplicada. Se você trabalha ou deseja trabalhar na área financeira de um meio de hospedagem, precisa conferir esse vídeo até o final. Até porque na hotelaria existem diversas particularidades que você precisa saber. Mas antes de seguir em frente, se inscreve nesse canal, deixa seu joinha nesse vídeo, porque isso ajuda o nosso trabalho aqui no YouTube. Mas só faz isso se você gosta desse conteúdo, tá bom? A área financeira das empresas costuma ter os processos e as funções bem parecidas, mas na hotelaria existem algumas coisas que são específicas dela, são particularidades desse mercado. E para quem deseja trabalhar aqui, é preciso entender. Por isso, nós separamos cinco habilidades de quem deseja trabalhar na área financeira de um hotel. E a primeira habilidade tem tudo a ver com o que você está fazendo por aqui. Ter habilidade aprendedora. Sim, você precisa estar em constante busca por aprendizado e conhecimento. Isso porque a área financeira é o coração do hotel e ela precisa de muita atenção, de muito cuidado e de conhecimentos específicos, inclusive. Portanto, é bacana se manter atualizado e aprofundar esses conhecimentos de tempos em tempos. Se a sua função é mais operacional, como o caso de lançar contas a pagar e receber, por exemplo, manter-se em constante aprendizado fará com que você conquiste reconhecimento e cargos melhores dentro do hotel, porque você estará entregando um resultado além das suas tarefas operacionais. Você estará ajudando o hoteleiro a gerenciar melhor os recursos financeiros do meio de hospedagem. Isso é um diferencial. Na segunda habilidade, a gente tem o ser organizado. Isso é extremamente importante quando a gente fala da área financeira. Imagina perder vencimentos e prazos e pagar juros por conta de desorganização? Então, manter as contas organizadas, os processos, os documentos é muito importante aqui. Além disso, a organização tem muito a ver com a confiança. Se você é organizado e se preocupa com essas questões, vai passar maior confiança para o seu superior imediato, para o dono do meio de hospedagem, se for o caso. E como estamos falando de dinheiro, recursos financeiros, né? É muito importante ter esse cuidado na questão da organização. Depois a gente tem a habilidade número 3, que é gostar de números e ser curioso. Sim, porque você vai trabalhar muito com os números e na maioria das vezes você vai trabalhar só com eles. Portanto, é importante gostar disso. E gostar dos números vai impulsionar a sua capacidade aprendedora, porque você vai se interessar por aprender mais sobre eles, aprender a manipular esses dados, as informações financeiras do seu trabalho, identificar pontos de melhoria, que tem total relação com ser curioso. Ser curioso faz com que você também vá atrás de novas formas de fazer os mesmos processos, né? Utilizando menos tempo, menos recurso e fazendo melhor. Gostar de números e ser curioso também será muito importante aqui, porque você terá que aprender os indicadores específicos da hotelaria, que são vários aí e vão ajudar você no seu dia a dia. Inclusive, tem artigo no nosso blog, acessando lá blog.hospedim.com. Você vai poder encontrar artigos bem legais falando sobre a gestão financeira do hotel e também sobre esses indicadores hoteleiros. Depois que terminar esse vídeo, dá uma olhada lá. A partir desses conhecimentos específicos, você terá propriedade para falar sobre os indicadores do hotel e também para sugerir melhorias e identificar por que que eles estão dando determinado resultado, bom ou ruim, por exemplo. Depois a gente tem a quarta habilidade, que é ter pensamento lógico e estratégico. Não é surpresa que trabalhar na área financeira do hotel exige que você tenha um pensamento lógico, também analítico e estratégico. Lógico para que você possa olhar os números do hotel e entender as tendências, o que que está acontecendo. Identificar prontamente quais são as categorias financeiras que mais comprometem o resultado do hotel, por exemplo. Analítico, para que você possa identificar os porquês. Se aquilo está acontecendo, por que que está acontecendo? Qual foi a ação tomada para que aquele indicador não estivesse indo tão bem? Ou para que aquele indicador fosse ótimo, por exemplo. É bacana entender essas questões para melhorar o desempenho do seu trabalho. Com isso, você será capaz de elaborar um relatório financeiro consistente.
não só um amontoado de números e informações, mas você conseguirá analisar e trazer dados, informações para que o hoteleiro tome uma decisão, por exemplo. E o pensamento estratégico é para que você olhe para esses números e identifique tendências e possa tomar decisões ou ajudar o hoteleiro a tomar decisões em cima disso, olhando esses números, olhando os documentos fiscais da empresa, identificando se eles estão indo bem ou não. Essa habilidade pode parecer muito ligada ao nível de gestão, mas se você executa tarefas operacionais no dia a dia, saiba que a gestão começa nessas tarefas. Para um dia ser um gestor financeiro, ter um cargo melhor dentro da empresa, você precisa começar a fazer e a olhar o seu trabalho como um gestor. Por último, e não menos importante, a gente tem uma habilidade bem bacana, que é saber utilizar as ferramentas tecnológicas. Sim, você precisa estar aberto e gostar de aprender sobre coisas novas. Seja sobre o sistema que o hotel já utiliza, sobre uma planilha de Excel, sobre um sistema financeiro novo, você precisa ter essa capacidade de aprender e esse interesse em aprender algo novo, principalmente voltado à tecnologia. Isso porque hoje a tecnologia é muito importante e é aliada num negócio de sucesso. Se você tem dificuldade nessa última habilidade, use a sua capacidade aprendedora para mudar essa realidade agora mesmo. Gostou dessas dicas? Deixa aqui nos comentários pra gente saber. E até a próxima. Tchau!